Quando o poeta Teixe Sapateiro declama o seu poema, entre versos e poesias, no estilo do sistema, eu fico abestalhado com a cena de cinema. Eu vejo o poeta Teixe na tenda, muito triste a pensar na paca que ele perdeu no riacho beira-mar. E o poeta Teixe pega o seu arco e flecha e volta a procurar. E encontra a paca gorda na boca de um leão, e o poeta Teixe joga flecha, pula e briga, e traz a paca para casa para Mazé fazer pirão. Mazé prepara a carne em cima de um fogão, o tempero está pronto dentro de um caldeirão. Açafrão, cebola e coentro, alho, pimenta e pimentão. Por isso eu convido todos vocês da cidade de Pesqueira para comer desse pirão. Segure essa aí, Teixe Sapateiro. Essa vai para toda a família. Fique com Deus.